Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Bem, amigos do Board Games, estamos aqui com o especial de 5 minutos de guerra de número 200 e estamos aqui transmitindo para você a corrida pelo jogo mais jogado dos últimos 30 anos, de acordo com dados do BGG. E eu passo agora o comentário para você, para o meu amigo No Hat. Bom, então podemos ver aí que o Magic está em primeiro lugar, começou aí disparado, né? Não é à toa, porque vários lugares que eu vou parece que quebrou um cano aí de jogador de Magic, né? Parece que esse negócio parece aí por todo lugar. Muito obrigado pelo seu comentário, No Hat. Realmente temos aí Magic the Gathering em primeiro lugar disparado. Em segundo lugar aí o xadrez, aí grande clássico, né? Mas já vemos aí o Catan chegando em segundo lugar e crescendo rapidamente, né? E aí a gente tem ali o Risk em quinto. Ó, já vem o Carcassonne Black Box aí, uma subida meteórica. Lost Cities também temos aí. E aí, No Hat, o que você acha aí dessa velocidade do Catan? O Catan aí, um grande clássico, né? Iniciou muitas pessoas aí no board game. Não é à toa aí que tenha um número de partidas muito grande, né? Mas ainda tá longe desse Magic. Muito bem, o Carcassonne passando para quarto lugar junto com Lost Cities. Temos Porto Rico aí também chegando entre as primeiras colocações. Já estamos aí no ano de 2003 e o Catan parece estar crescendo mais rápido que o Magic. Será que alguém vai conseguir desbancar ele? Temos aí em 2004 Ticket to Ride chegando com tudo junto com o San Juan e o Porto Rico chegando ali, né? E aqueles clássicos ali que estavam no começo, o Risk, o xadrez ali caindo de posição. Mas mesmo assim o Magic não para não, tá ali em 25 mil e o Catan ali para 16 mil partidas. Qual é seu comentário aí, ô No Hat? Bom, o Magic aí realmente, né, nos anos 2000, o Magic realmente nos anos 2000 aí, meteórico aí, né? Começou na frente já com uma vantagem muito grande. Será que alguém vai conseguir desbancar ele aí nesse meio tempo? Não sei, No Hat, só sei que o Carcassonne passa pro segundo lugar e deixa o Catan para trás. E aí temos aí Ticket Ride Porto Rico bem chegando aí, aparecendo, Memoir 44, quem diria aí, 2006 aí aparecendo. Temos aí alguns clássicos aí mais modernos aí, Power Grid, Bonanza, Citadels fazendo seu aparecimento ali. O xadrez aí só perdendo posições, mas também não deixando de ganhar partidas, né? Temos ali o Carcassonne em segundo lugar se aproximando cada vez mais do Magic e parece que o Magic vai ficar perigando ali. Nossa senhora, e de Race for the Galaxy, que é isso? Passando, chegando em segundo lugar com tudo. O que você acha dessa meteórica chegada aí do Race for the Galaxy? Passou o Magic Dominion, assume a primeira posição. Que é isso, No Hat? O que você acha? É, o Dominion realmente um jogo aí muito popular, chegou aí já conquistando o coração de todo mundo. E já chegou pegando o primeiro lugar aí do Magic. O Race for the Galaxy também, um jogo muito popular, queridinho aí do nosso amigo Igor Knopp, né? E aí também já assumiu logo o segundo lugar aí, deixando o Magic aí para terceiro. É, mas o Magic também não é fraco não. Ele tá ali em terceiro, mas tá firme na posição. O Carcassonne também se mantém em quarto ali, já tá ali bastante tempo naquela posição, né? A gente tem ali o Domínio disparando na frente aí já com praticamente o dobro de partidas de Magic. E aí, só para não dizer, olha ali o Domínio Intrigue lá embaixo para mostrar que não é por causa das expansões isso aí não, né? Né, o No Hat, o que você acha disso daí? É, o Domínio aí realmente, né, tem uma jogabilidade muito grande, são partidinhas rápidas, né? Realmente dá vontade de ficar jogando. E a gente vê ali embaixo que tem um Intrigue.
E não é por causa das expansões infinitas que tem esse domínio aí, não. Porque as expansões estão separadas ali. E é isso aí. Parece que nada vai abalar o domínio. Mas o Magic já teve nessa posição de destaque. Será que alguém vai ameaçar o domínio ainda aí? Temos o Race for the Galaxy assumindo de vez aí também a segunda posição. Temos o Agrícola que chegou. Seven Wonders aí galgando posições. Ameaçando aí o Carcassonne. Temos Android Netrunner, né? King of Tokyo. Lembrando que todos esses aí, vários jogos do Richard Garfield, né? O criador aí do Magic. Então o cara não é fraco, não. Vários jogos dele aí marcando presença. Mas parece que o domínio vai ser imbatível. Temos alguns jogos aparecendo aí, como Love Letter, The Resistance, jogos muito populares. Temos o Android Netrunner pegando aí a vez do Agrícola, né? Parece que vai ficar assim. E acho que ninguém vai alcançar o domínio, não. O que você acha aí no Red? Realmente, o domínio aí assumiu uma posição de liderança que é muito difícil. Apesar de outros jogos estarem aparecendo, parece que ninguém vai tirar essa posição dele, não, hein? Apesar dos números crescerem cada vez mais rápido. No Red sempre com opiniões aí relevantes que não acrescentam nada naquilo que eu estava falando. E temos aí o domínio chegando aí no ano, o Codenames ali, Pandemic, pulando ali para as primeiras posições, não ameaçam o domínio, mas chegando ali cada vez mais forte, né? O Race for the Galaxy mantendo ali a sua posição no segundo lugar. Codenames aí, talvez o jogo mais novo nas primeiras posições. Já estamos em 2016 e estamos chegando perto aí do nosso ano. Acho que o domínio não vai perder sua posição. Temos aí o Codenames aí nos top 5, Carcassonne aí também prestes a ser ultrapassado pelo Codenames, que assume a quarta posição na quantidade de partidas, mas nada parece que vai afetar aí nosso amigo domínio, viu? Temos aí, né, já temos ali o último ali, o Hanabi, né, com 164 mil partidas, difícil, né, de jogos chegarem aí nesse patamar, novos jogos entrarem. Temos aí umas pequenas mudanças aí de posição, mas parece que esse vai ser a nossa posição final, né? Pandemic aí também marcando presença, o Legacy ele caindo um pouco. Chega o Terraform em Mars na posição final, chegando ali, mas realmente o grande vencedor é o Dominion. No Red, seus comentários. Foi aí um resultado bem consolidado aí pro Dominion. Parabéns para ele.